Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Clã Folk, né? E o nosso clã tá indo bem, né? Tá ok, já estamos recebendo aí visitas, né? Trabalhadores, temos ali três trabalhadores. Eu acredito que tem o suficiente para pagar eles pro próximo dia. Ó. Ela quer 33, esse aqui quer 34 e esse aqui quer 41. Vai dar mais ou menos aí uns 100 e 105, 100 e... uns 100, vai dar uns 100 mais ou menos, né? Pro próximo dia, então a gente tem dinheiro para pagar eles, mas seria interessante já manter, né, esse valor aí de pagamento para pelo menos 2 dias, né, segurar essa galera. E quanto mais trabalhadores, mais rápido você desenvolve o seu clã, tá? Então ter trabalhadores, ter essa mão de obra extra te ajuda muito, tá? Inclusive, a gente precisa começar a tomar cuidado porque estamos quase entrando no outono, né? São 10 dias por estação, então tem ainda 3 dias de verão. E depois a gente já entra no outono. Eu tenho algumas plantações para. Deixa eu ver se eu posso plantar. Deixa eu ver aqui, ó. Vamos aqui na parte de plantio. Vamos arar um solo aqui, ó. Vou arar o solo assim, ó. Não, na verdade assim não. Vou arar o solo assim, ó. Ah, aqui tem telhado. Vou arar o solo assim. Acho que é assim, ó. Vamos ver o que a gente consegue aprontar aqui nessa área aqui. E vamos tentar ainda desenvolver mais uma grana, né? Vou arar o solo assim. Por que que eu tô arando dessa forma? Porque sim. Tem nenhum motivo específico. Não, acho que desse lado eu não vou pôr, não. Tá? Eles precisam se locomover, né? Entre as plantações, né? E todo o solo tem um limite ali de velocidade, né? Quanto pior o solo, quanto mais coisa tiver no solo, pior vai ser a movimentação. Por exemplo, aqui é um solo livre. Tá? Então aqui eu tenho uma taxa de movimento de 77%. No solo com o cascalho, eu tenho 125%. Olha lá, velocidade de movimento 1,25. Já onde tem uma construção, por exemplo, aqui, ó, eu tenho 9% de velocidade de movimento. Tá? Então ter espaços para os seus colonos se movimentarem, né? Para os membros do clã se movimentarem, é importante por isso. Aqui eu tô com três comerciantes e aparentemente cada um é de um clã, né? Pode ver pela manta deles, tá? O que eu não sabia o que era no episódio passado é a manta, tá? O Dolgo aqui, ele não tem manta, tá? Por isso que tá zerado ali o dele. Agora se eu pegar lá no patriarca lá, ó, ele tem a manta, ó. Aí a mãe, a vovó, né, no caso, ela não tem, né? Ela não tem a manta. A filha usa a manta, o filho não, tá? Então eu acho que isso tem uma a ver com a mecânica do jogo, que é a seguinte, as pessoas que se casam, né, que vem pro clã, elas não usam a manta do clã, tá? Só quem usa a manta do clã são os filhos que vieram do clã. Então, por exemplo, aqui, ó, a filha, provavelmente ela é filha dos dois, né? Então, por isso que os nossos dois filhos aqui, ó, deixa eu colocar na árvore genealógica aqui, tá? Então, por isso que os nossos três filhos usam manta, ó, porque a Catherine, Catherine, né? Ela tá casada com uma pessoa que não usa manta, então provavelmente ele veio de fora, tá? Então os nossos três filhos usam manta, porque ela, né, é do clã. Já aqui no caso aqui o George, ele é do clã. Então a nossa filha junto com a Elfan, que não é do clã, ela provavelmente é uma outsider, né? Ela veio de fora. Ela não usa manta, mas a Catherine usa e assim por diante. Então os nossos filhos, os filhos deles vão usar manta. Tá, eu acho que é dessa forma que funciona essa mecânica do jogo. Ela dá um bônus, tá? A manta, ela dá um bônus. Deixa eu clicar aqui na Catherine aqui. Ela dá um bônus ali de humor, ó, de 250. Tá? Então tem sim um motivo da manta, tá? A manta melhora com. Eu não sei se ainda, se já tem essa mecânica no jogo, mas provavelmente depois ela vai poder ser melhorada. Tá? Isto posto, vamos colocar essa. Ó, desbloqueei ali já a caça de animais. Tá? Vamos ver se a gente consegue vender algumas coisas aqui. Deixa eu ver, galinha não, não. É. Eu tenho dinheiro para mais um dia. Eu queria ter dinheiro para pelo menos 2 dias. Acho que uns 200. Eu tenho dinheiro para os 2 dias. O que eu posso vender aqui? As cinzas. Putz, eu vou vender 100 cinza por 10. Não dá. Eu não quero vender as galinhas. Galho. Não, vai ter que ser assim mesmo, galera. Vai ter que deixar dessa maneira. Então, o que que eu quero fazer aqui? Eu quero começar a pensar já na parte aqui de processamento de material. Deixa eu tirar isso aqui, ó. Eu não vou construir aqui, não. Eu comecei a colocar as coisas aqui. Por quê? Porque as estações de trabalho, tá? É muito importante que elas estejam cobertas. Então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou tirar essa estação de trabalho daqui que está produzindo roupas, que eu vou começar a fazer uns tipo de uns barracões
de trabalho, tá? Para manter essas estações de trabalho protegidas da chuva. Como tá chegando no outono chove muito, tá? No outono e no inverno também, né? Chove bastante, então seria interessante aí já começar a pensar nisso. Eu vou cancelar essa construção de piso aqui, ó, porque eu vou querer essa argila para outra coisa, tá? Vamos começar a puxar uma argila aqui também. Coletar argila, tá? Que eu preciso terminar os fornos aqui e eu vou parar de produzir telha por enquanto. Eu vou deixar produzindo só os tijolos, que os tijolos vão ser mais importantes aqui no momento. Então eu vou produzir os tijolos para a gente continuar avançando. Pera aí, tira aqui a produção de telha. E aqui tá produzindo vasos, os vasos vão ser importantes também depois. Por que que eu tô fazendo tudo isso? Por que que eu tô me preparando dessa forma? Porque eu preciso o máximo possível, como eu falei no episódio passado, correr atrás do minério de ferro para produzir os meus lingotes de ferro, porque a parte do ferro é muito importante para o inverno, tá? Porque nós precisamos de pregos para fazer as construções. Os pregos, claro, são feitos de ferro, né? E com o prego a gente libera muitas construções e uma delas é o poço, tá? Com o poço a gente garante aí aquela água, né, limpa e sem congelar durante o inverno, tá? Então, por isso que é importante ter o ferro antes do inverno. Você é obrigado? Não. Tá, você pode colocar bastante água em reservatórios, né? Igual eu já tô colocando nos jarros aqui, ó. Tá vendo? Só que essa água vai congelar no inverno, se ela ficar abaixo de zero. E aí a gente tem a opção de descongelar essa água na fogueira, tá? Mas é muito mais interessante, né? Ter disponível aí o poço, tá? Vamos lá, deixa eu começar esses barracões aqui. Primeiramente, deixa eu explicar uma mecânica para vocês interessante do jogo, que é essa aqui, ó. Eu vou primeiro começar pelo telhado e eu vou pôr telhado de feno porque ele tem um alcance maior, tá? Eu acho que eu meio que já expliquei no episódio passado, mas eu não entrei nessa mecânica específica. O telhado de feno, ele mostra ali que ele tem uma extensão de telhado de 3. Então, se eu começar daqui, né? Começando daqui, eu vou conseguir 1, 2, 3 de telhado. Perfeito. Até aqui tudo bem. Isso significa que 1, 2, 3 de telhado aqui e eu colocar uma parede aqui, eu conseguiria acomodar todo esse espaço aqui com o telhado e o telhado não cairia, correto? Correto, é exatamente isso. Só que, se você tiver duas paredes, né? Uma na ponta, uma em cada ponta, você ganha um bônus de telhado no meio disso. Então, aqui, em vez de ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de telhado, eu posso pôr 8 de telhado, tá? Eu ganho um bônus no meio, tá? Então, fica 3 aqui do telhado normal, 3 aqui do telhado normal e eu ganho esse meio aqui de bônus. Isso fica fácil de exemplificar quando eu coloco a parede aqui, ó. Vou pôr a parede aqui, ó lá, ó. Ele mostra para mim que ele vai conseguir alcançar esses 3 aqui e eu vou pôr outra parede aqui. E ele mostra que ele alcançou os 4 a partir daqui, ó. Tá? Então ele ganha o meio de bônus aqui. Então eu vou usar isso ao meu favor para fazer um galpão um pouco maior por causa dessa mecânica. Então eu vou puxar o telhado aqui agora, vamos lá pro telhado de feno aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, não é isso? Porque aí são 3, aí mais 1, depois 3 e a parede vai aqui. E aí eu consigo puxar esse telhado até aqui, certo? E consigo puxar esse telhado até aqui. Dessa forma, colocando uma paredinha de feno aqui e outra aqui, fica tudo fechado. Só que quando eu puxar esse telhado de feno aqui, o meio, né, claro, vai ficar faltante ali. Então o que que eu faço agora? Eu coloco uma parede de feno exatamente no meio. Pimba! E aí eu tenho esse barracão aqui completamente coberto, né? E é ele que eu vou dar uma acelerada. Eu tava pensando que talvez seja interessante que todos os membros, eu não sei se é realmente de fato interessante, mas eu quero fazer um teste nesse jogo aqui. Eu quero que todos tenham uma prioridade altíssima de construção. Todos, todos, não importa. Todos. Tá, eu quero que todos tenham uma prioridade altíssima de, talvez não todos, talvez eu coloque ali um membro do clã para cuidados, né, por causa do bebê. Então eu vou colocar aqui o George aqui, ó, o cuidado, vou colocar acima da construção, mas quando ele não tiver que cuidar de nada, ele vai construir. Por que que eu vou fazer isso? Eu quero fazer esse teste porque construir as coisas nesse jogo é muito importante. Paredes, telhado, porque os intempéries, né, chuva, essas coisas proíbem que você execute outras ações, tá? Então, ter um telhado é muito mais importante às vezes do que ter várias tarefas para serem feitas, tá? Então, o telhado, ele vai liberar outras tarefas que vão estar abaixo dele,
Tá? Então, eu acho que talvez seja interessante isso. Eu vou tirar esse cara daqui, essa estante de pele, e vou tirar esses dois secadores de pele daqui. Aí, já tá tirando. Por quê? Porque eu vou colocar o debulhador. O debulhador, né? Ela é uma tarefa de cultivo. Então, eu vou colocar a debulhadora aqui, ó, no cultivo. Eu vou colocar ela aqui, ó. Uma aqui e uma aqui. Vou colocar duas debulhadoras. O meio vai ficar livre mesmo, tá? E talvez eu trabalhe com quatro debulhadoras, talvez. Tá? Por que várias debulhadoras? Porque a debulhadora, até onde eu me lembro, não tem uma versão dela melhorada, tá? Porque ela já trabalha com a velocidade de 100%. Tá? As outras bancadas de trabalho, se eu não me engano, todas têm uma versão melhorada, tá? Mas a debulhadora não, ela é única e ela é uma tarefa de cultivo, tá? Ela não é uma tarefa de trabalho. Então tem que tomar cuidado aí na hora de definir suas prioridades. Apesar de eu ter percebido que as prioridades estão meio estranhas no jogo, tá? Mas eu quero acelerar pelo menos esse galpão aqui para eu garantir o feno, né? Não o feno, para eu garantir a palha, tá? Como eu falei lá no primeiro episódio, a palha é um dos recursos mais importantes do jogo. Então, para cada uma debulhadora dessa aqui, eu vou colocar um armazenamento de grãos, porque produz muita semente debulhar, né? Vou colocar aqui. Aqui o buraco aqui do coelho, aqui a toca do coelho, eu posso simplesmente deletar ela, tá? Eu posso vir aqui, ó, e remover, ó. Pimba, tá? Não é necessário realmente tirar a grama em volta, mas se você tirar a grama em volta, realmente ela desaparece sozinha. Então, eu vou colocar aqui um armazenamento de grãos. Tá? E aí, para cada uma dessas daqui, eu vou disponibilizar. Opa, desbloqueou piso de tijolo. Tá bom. Que mais? Desbloqueou parede de tijolo. Perfeito. E desbloqueou o que eu tava precisando, a Forja Catalã. Vamos lá em objetos, criação. Aqui, ó, Forja Catalã. Eu preciso acelerar a construção dessa forja o mais rápido possível para liberar. Eu tenho que tomar cuidado que ela gera calor em volta, né? A Forja Catalã aqui, ó. Vamos colocar ela, tipo. Vou colocar ela aqui por enquanto, ó. Pelo menos umas duas. Eu não lembro se ela. Eu acho que ela não sofre problemas com a temperatura em volta. Eu não tenho certeza disso que eu tô falando, tá? Mas eu vou acelerar ela aqui, ó. Vou colocar a prioridade 10 aqui nela aqui. Na verdade, não é 10, é 11, né? No jogo vai até a prioridade 10. Aí, vamos colocar aqui. E agora com essas debulhadoras, esse local para armazenamento de sementes, eu vou também disponibilizar aqui um local para armazenamento de feno, né, de palha, ou seja, a grama cortada vai vir para esse local. Então vamos colocar aqui um para cada também, ó, dessa forma, tá? Uma ou duas? Acho que uma, porque aí eu consigo armazenar mais palha, né? E aí eu vou colocar agora aqui o palheiro aqui, né, onde coloca as palhas. Então vou colocar aqui, ó, para cada. Ih, fiz alguma coisa errada aqui. Esse aqui tá errado. Tinha que ter um debulhador aqui. Aí, agora sim. E aí vou colocar aqui o armazenamento de um palheiro aqui. Talvez, deixa eu ver. Quanto mais palha eu tiver armazenado, melhor. Vou colocar aqui para colocar palha, talvez assim, ó, desse jeito, tá? E vou deixar disponível dois armazenamentos de. É porque as sementes, na verdade, o ideal é que elas fiquem num local. Elas perdem qualidade com o tempo, tá? E as sementes apodrecem. E tem um outro detalhe interessante do apodrecimento. Eu ainda não testei isso para falar a verdade, mas seria uma boa oportunidade de fazer isso agora. Que é exatamente o fato de você determinar uma área de estoque para material estragado é que eu não tenho ainda o armazenamento. Talvez quando começar a aparecer as coisas estragadas no chão. Na verdade eu tenho aqui. Deixa eu ver só aqui como é que tá esse negócio. Opa, chegou gente aqui. Bora. Cai pra dentro, mano. Hiwi. Hiwi. Seja bem-vindo. Eu ainda não tenho estoque de coisas estragadas. Ou é esse aqui? Coloque os itens. É esse aqui, ó, a lixeira. Tá? Eu vou colocar aqui, ó, na área de cultivo. Porque o material estragado, ele vira adubo instantaneamente para o solo, tá? Eu acho que isso é possível ser feito. Então, eu vou fazer dessa forma, que aí vai adubar o solo automaticamente. Eu acredito que isso ocorra. Então, aqui está pronto. Então, o que que eu preciso agora? Terminar aqui a parte da palha. Vou colocar aqui, palha, palha, palha. Eu vou tirar esses daqui, ó, esses dois aqui. Porque senão vai atrapalhar, né, a locomoção deles aqui dentro aqui.
Porque isso aqui eu puxei. Ah, tá. É que era pra ter colocado a debulhadora 1 pra baixo aqui, ó. Tá, peraí, deixa eu mudar isso aqui. E como eu falei, a noite, tá? É ótima pra você ir determinando as coisas que eles vão fazer no outro dia, tá? Se você não acelerar o jogo, a noite é ótima pra você ir determinando os trabalhos, tá? Se você não gosta de dar pausa. Eu, por exemplo, não gosto de dar pausa em jogo, né? Eu gosto de jogar diretão. Só em situações de emergência mesmo que eu costumo pausar. Mas eu não gosto muito de dar pausa, então eu gosto de sentir o jogo rolando, entendeu? Eu gosto muito de jogar na velocidade acelerada, essa aqui é a verdade, né? Mas vocês entenderam o que eu quis dizer. É só arrumar isso aqui e aí no outro dia a gente já retorna. Durante a noite aqui, ó, largaram uma palha do lado da tocha aqui, ó. Aí eu tenho que ir lá apagar agora, tá? Para evitar que esse tipo de coisa aqui aconteça, o que que você pode fazer? Você pode determinar uma área que é contra incêndio, ó. Bloquear antifogo, ó. Fazendo isso aqui, ó, eles não vão colocar nada que pegue fogo em volta das tochas, ó. Fazendo isso aqui, ó. É, menos o carpete aqui, né? O carpete ele pega fogo, né? É, foi um vacilo aqui. Tem que tirar essa tocha daqui, na verdade, ó. Essa tocha e essa tocha. Aí, pronto. Eu coloquei a Catherine na prioridade máxima ali de trabalho. Vamos ver se ela vem buscar isso aqui. E aí amanhã retornamos. Agora sim. Perfeito. Amanheceu, dia 8, verão. Tudo certo. Aparentemente vai ser um dia sem chuva. Aparentemente, né? Tudo pode acontecer. Eu preciso agora começar a juntar uma quantidade considerável aí de palha e gravetos, né? Fora isso, né? Tem que, principalmente, os gravetos que eu preciso que funcione as forjas, né? E as para as forjas, o forno, na verdade. E para o forno funcionar e a forja catalã funcionar, eu preciso de carvão. E para ter carvão, eu preciso de gravetos, tá? Então tem que seguir a ordem aí da coisa aí. Então vamos começar a limpar já os terrenos, ó. Vamos remover grama aqui nessa área e conforme for sobrando o material, eles já vão construindo, ó. Remover grama dessa área aqui também. Tem um dia de comida ainda garantido e vamos acelerar o jogo. Cortar o máximo de grama possível. Olha, já começaram a colocar ali, ó, já, ó, as coisas podres, ó. Já estão ali, ó. Vamos ver se vai funcionar esse negócio mesmo de fertilização do solo. Tá, vamos lá. Quanto mais grama você cortar, tá, até o outono, é melhor, tá? Porque repare ali, ó, na extrair feno ali em cima ali, que tá marcado e logo abaixo da grama, ele tá 10 de 10, tá? No inverno, isso aí fica no máximo 2 de 10, tá? Então, quanto mais você extrair até o final do outono grama, é melhor, tá? O graveto nem tanto, que o graveto você consegue pegando das árvores secas ou derrubando a própria árvore, tá? Mas a grama você pode ter um probleminha aí, tá? Se você não tomar cuidado, você pode ter um probleminha. Eu já tirei daqui a parte da debulhadora e é só deixar agora eles transformarem esse feno aí todo em grama. Eu tava pensando em tentar plantar. Eu não sei se. Ó, desbloqueou o lingote de ferro, então construiu a forja catalã. Já vamos colocar aqui, ó, lingote de ferro infinito, tá? Deixa aí sempre que tiver e talvez também deixa sempre na 10, ó. Já deixa na sub 10, já sub 11 na verdade nesse jogo aqui, né? Sub 11. Deixa eu já construir também esse outro forno aqui, ó, que eles trazem a primeira palha para cá já. Então vamos ir limpando o entorno aqui da base aqui, ó. Cadê aqui? Nossa, eu ainda me enrolo todo aqui no serviço. Não tem tecla de atalho, né? Remover árvores e aqui a gente começa a derrubar as árvores e com isso a gente consegue galhos também, né? Derrubando árvores também se consegue galhos. Aí, ó. Vamos ver se eu já tenho algumas sementes de aveia para plantar. Acho que não, acho que eu tenho que fazer mais sementes de aveia. Deixa eu pegar aqui essa debulhadora aqui, vamos construir ela o mais rápido possível. Porque eu só posso plantar aveia depois que eu tiver 50 sementes de aveia. E eu não tenho, eu só tenho 25. Então, o que acontece aqui, ó? Eu não tô construindo a debulhadora, na verdade construiu agora, né? Porque ele deve ter encontrado palha em algum lugar. Porque eu tava com zero de palha, tá? E a debulhadora precisa de palha. Então, é que se você usar esse esquema aqui, ó, de tirar ele daqui de dentro e já deletar ele, explodir, né? Ele aqui para ele virar palha, ele vira 200 de palha, você perde a semente, tá? É só esse detalhe, só de diferente, mas você pode simplesmente chegar aqui, pimba, transformar tudo em palha de uma vez, não tem problema, tá? A única coisa é que você não vai ter é a semente, mas não tem problema não ter a semente. Posso selecionar todas as palhas que tem disponível e bum, explodir, ó. Olha lá, pronto, virou tudo palha já. E aí eu tenho esse monte de palha disponível aqui agora para utilizar, tá? É uma maneira de você evitar aí de ter que ficar fazendo palha manualmente.
tá? Porque para fazer automático, quer dizer, é uma maneira que você tem de evitar de fazer automaticamente, né? Porque para fazer palha automático, ele vai produzir muita semente de feno, tá? E essa semente vai começar a ficar guardada, porque geralmente você não vai plantar o feno, né? Geralmente, principalmente no início, tem muito feno disponível. Agora vamos colocar aqui, ó. Vou tirar aqui essa produção e vamos produzir aqui grão de aveia, pelo menos mais 25 para eu poder começar a plantar. Vou colocar aqui uma sub mais alta aqui e atrás de aveia, onde é que eu tenho aveia mais próxima? Aqui a aveia ela é um pouco mais amarela, tá? Ah, tem aveia aqui, ó. Tem aqui, ó, aqui embaixo tem aqui. Acho que aqui tá mais fácil pegar, né? Aqui, ó. Pegar aqui. Pronto. Remove essa grama aí. Já vai virar o outro dia já e amanhã a gente retorna. Ó, acabamos de desbloquear a plantação de aveia. Então já vamos chegar aqui, ó. Pimba. Posso começar a plantar aveia. Por que que eu tô nesse desespero todo para plantar a aveia? Ué, por que é que não tô conseguindo plantar? Primavera e verão. Eu estou no verão, dia 9. Por que que eu não consigo plantar? Sacaneou, hein? A grama eu posso plantar, né? A qualquer momento. É a grama dá. Sério que eu não posso plantar no final do verão? Caramba, bicho. Tá, beleza. Ok, né? Vou fazer o quê? Ó, os trabalhadores foram embora. Né? Eu não tinha mais dinheiro para pagar eles. Sobrou 19. E eles já estão finalizando aqui o meu barracão, né? Para eu manter esses locais funcionando. Tá? É, eu quero ver o que que acontece quando essa semente aqui apodrecer, ó. Ah, acontece mesmo, olha lá, ó. O tanto de semente que tiver aqui vira porcentagem de fertilização. Ó, aqui tá 0% a fertilização, ó. Vamos ver o que acontece quando esse 100 aqui desaparecer. 89, 81, 72. Vamos ver aqui agora. Ficou 100% fertilizado. Funciona mesmo. Aí, ó. Colocar o lixo em cima de área de cultivo resolve um problema aí com coisa estragada. Tá, então as coisas vão estragando, você já vai mandando direto para lá. Beleza, perfeito. Vamos lá, vamos continuar aqui porque eu já tenho ferro, tá? E com o ferro, então provavelmente eu já devo ter aqui disponível para construir esse cara aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Criação. Não, ainda não tenho. Achei que eu tinha, mas eu vou fazer a lenharia que eu acho que eu preciso das tábuas também. Então vamos disponibilizar aqui uma lenharia. Dá pra pôr em algum lugar por aqui ela? Seria interessante. Não, na verdade ela vai me atrapalhar aqui nesse local, né? Vou colocar ela aqui por enquanto, que aqui tá coberto, ó. Vou fazer umas duas aqui, ó. Que aqui tá coberto. Pra eu começar a trabalhar com os troncos, né, das árvores. E aí eu posso fazer tábuas agora e posso criar os galhos automaticamente agora com os troncos. Ó. Eu tenho 320 troncos, então eu quero que agora fique disponível para mim pelo menos uns 200 gravetos, vai. Aqui 200, 200, vai. Pelo menos 200 graveto fica disponível. E tábua, pelo menos umas 100, umas 50 tábuas. Aí, ó, perfeito. Tá, então agora eu automatizei a produção de galhos desde que eu tenha troncos, né? E eu tenho muitos troncos. Ah, eu tirei a secagem de pele, hein? Tem que tomar cuidado, porque a pele fresca ela perde muito rápido a qualidade, ó. A pele fresca, então tem que colocar um secador de pele aqui. Pra eu não perder essa pele aí, que eu preciso. Aqui já vamos entrar no outono, né? E depois é o inverno. Então já. Ó, desbloqueou a forja, é isso que eu queria. Deixa eu só construir aqui o secador de pele. Acho que eu vou fazer aqui dentro aqui o negócio de fazer roupa. Roupas, área de roupa. Fazer aqui dentro. Aqui tem espaço? Ah, tem, vai. E vou colocar o armazenamento de pele aqui dentro também. Pelo menos por enquanto. Por enquanto eu vou ter que armazenar as coisas meio. Uma em cima da outra mesmo, cadê? Estante para peles, eu vou colocar aqui, ó. Pimba. Aí, beleza. Que eu preciso começar a fazer essas roupas aí, né? E agora que nós temos acesso à caça de animais, vou começar a ir atrás desses coelhos aí, ó. E raposa também, né? Agora eu posso caçar eles, tá? Os coelhos, eles conseguem ir até a toca e se esconder de volta, tá? Mas a raposa não. A raposa, você vai caçar ela até ela morrer. Eu não sei se ela contra-ataca, mas vamos lá. É, serviços, caça de animais, ó, pimba. Tá? E vamos começar agora a caçar o que tiver em volta aqui, ó, dessa área. Olha lá, tem vários coelhos aqui, ó. Tá? Porque eu preciso dessas peles, tá? Eu preciso já começar a me preparar que a temperatura vai começar a cair já. E eu fiquei indignado que eu não consegui plantar aveia, hein? Só posso plantar na primavera e no verão. E os caras não deixaram plantar no verão. Fiquei chateado. Deixa eu tentar de novo. É, não vai rolar não, galera. Não dá para engambelar. Olha lá, tá indo caçar, né? Pimba. Vai, atira. Ó, errou. Meu Deus do céu.
Saúde 100%. Errou também. Ih, tá parecendo o Rimworld mesmo, hein? Pimba! Nossa, acertou na testa do bicho. E aí, esse coelho aqui vai começar a ser trazido pra cá. Deixa eu disponibilizar mais um tronco desse aqui. É bom ter dois troncos, tá? Ter duas mesas de açougueiro. Aqui, ó. Fica na parte de caça. Ter duas mesas de açougueiro é interessante. Certo? Isso vai me gerar carne, né? E vai me garantir comida e pele. Né? Então, quanto mais eu armazenar, melhor. Já acho que eu libero a carne defumada e o defumador. Como é que tá a situação aqui? Eu acho que eu preciso de mais argila, né? É, tá meio parado que eu preciso de mais argila. Pegar mais argila. E amanhã a gente continua a evolução. Pegar mais argila, vambora. Quando eu tiver a enxada de ferro, eu consigo automatizar a retirada da argila, tá? Por enquanto, eu preciso colocar manualmente mesmo, não tem jeito. E aí já amanheceu, eles estão quase finalizando aqui. Então, isso significa que a gente tem aqui uma possibilidade de automatizar essas sementes aqui, ó, que ficam atrapalhando, né? As sementes de feno, que acaba gerando muita semente de feno. Então, talvez disponibilizar um local específico para semente de feno, para deixar ela estragar, e aí depois que ela apodrecer, eles vão trazer para cá, e cada 100 sementes de feno é transformado em 100 de fertilidade para o solo. Então é uma maneira aí de automatizar aí essas sementes para elas não ficarem atrapalhando. Mas beleza, isso não é problema. A comida deu uma caída ali. Deixa eu ver se eles estão caçando ainda. Porque os bichos, quando eles vão para dentro da toca, eles perdem o. Pegar aqui, cadê? Caçar animais. Vamos lá, vamos procurar os coelhos. Eles saem da toca no outro dia, tá? Eles têm que ir lá e caçar de novo. Pode usar as armadilhas? Claro que pode, mas caçar diretamente com o arco é muito mais rápido. Olha, eles estão caçando aqui, tá liberando várias peles. Só que eu acho que seria interessante também eu disponibilizar um local de armazenagem de cadáveres. Vou colocar aqui dentro, ó. Uma área de armazenagem de cadáveres. Para caso não tenha um espaço para eles trabalharem aí esses animais, pelo menos ele fica num local mais refrigerado, né? Que é aqui dentro, onde eu vou começar a guardar minhas comidas, ou as carnes já estão sendo guardadas aqui, tá? Eu posso iluminar aqui dentro? Posso. Posso iluminar aqui dentro, tá? A tocha, cadê a tocha aqui? Objetos básicos aqui, ó. A tocha de parede e a tocha, elas não geram aquecimento, tá? Elas só geram iluminação, tá? Mas a fogueira, se você olhar ali na fogueira que fica na parte de alimentação aqui, ó, mostra ali, ó, o fogão. Ele dá mais 30 de aquecimento, tá? O defumador de carne, mais nada. Eu liberei também a fogueira de pedra, que também dá mais 30 de aquecimento. Eu achei pouco. Eu achei que a fogueira de pedra deveria gerar um aquecimentozinho melhor. Mas tudo tem a ver com o isolamento térmico que você tem no quarto onde a fogueira tá dentro, tá? Inclusive, deixa eu tirar essas janelas aqui já, porque deu ruim, né? Apesar que a janela acho que só deixa entrar luz, né? Tá mais quente dentro ou mais frio? Porque dentro tá mais frio. Mas tá aquecendo, lá tem um maisinho do lado da temperatura. Então significa que tá subindo a temperatura. Eu acho que a janela, eu acho que ela só dá luminosidade. Depois eu preciso fazer esse teste. Vamos lá, pra gente finalizar aqui, né? Agora que a comida tá estabilizada ali de novo, eu só preciso começar a garantir as roupas agora, porque eu tô no 10º dia do verão, né? E eu preciso começar a garantir as roupas para o inverno já desde agora. Quanto antes, melhor. Eu tenho disponível agora aqui para fazer. Calça de pano de saco, né? E camisa de pano de saco, né? Para quem não sabe, é aquele pano de chão, né? O pano de saco. Você não precisa do saco para fazer ele, você só precisa de palha, tá? Mas só que eu preciso produzir eles antes para que eu tenha acesso às de pelagem, que usa, né? Esse material que a gente tira dos animais aqui depois de seco, que eu não sei se eu construí para secar. Acho que não, caramba, vacilei, mano. Objeto armazenamento. Não é armazenamento, é caça. Aqui, ó. Suporte para pele. Eu esqueci de secar as peles. Vou colocar um aqui e um aqui, ó. Para começar a secar essas peles. Construir o mais rápido possível. Esqueci desse detalhezinho. Tá? Então eu preciso, né, construir esses dois para que a coisa aconteça, né? Para que eu tenha a ideia. Vamos ver se eu acho aqui, ó. Aqui, ó. É isso mesmo, ó. Então eu tenho aqui, ó, a calça de pano de saco e a camisa de pano de saco. E aí, quando eu construir um de cada, eu libero aqui, ó, o chapéu de pano de saco e a túnica de pano de saco. Então, eu preciso fazer um de cada para então liberar aqui, ó, essas duas ideias aqui, ó. Aqui provavelmente é o casaco, né? Aqui é o casaco e mais uma outra coisa que eu não lembro o que que é. Mas eu preciso de pele seca nesse aqui, ó. Acho que é o casaco esse aqui, tá? Então, eu preciso de tudo isso. Aí, ó, desbloqueou roupas, ó. Tá? Então, agora eu posso já fazer, ó. O chapéu de pelagem e a túnica de pelagem.
tá? Só que eu preciso também produzir um de cada desse aqui para liberar o próximo equipamento. Então esse aqui eu já posso deixar no automático, ó. Pode fazer aí, eu tenho dois, quatro, seis, sete membros da família. Então deixa sete de cada feito, ó, tá? Ele conta o que tá equipado, tá? Se não me engana. Se não me engano, ó. Se não me engano, conta o que tá equipado. Tá? Então já vou começar já a produzir os equipamentos já de pelagem já também no automático. Tá? E deixa sempre no inventário disponível. E eles também têm um bom valor de venda, tá? Então não tem muito problema, não. Olha lá, ó, desbloqueou agora, ó, o casaco de pelagem. Tá? Então vem aqui agora e deixo produzindo. Não, não é aqui. É aqui, ó. Casaco de pelagem, ó. Deixo produzindo 7 também. Perfeito. Tá? E essas outras roupas aqui eu não vou usar, né? Essas outras aqui eu não vou usar, não. Tá? Quando chegar o verão, né, a gente precisa de umas roupas mais leves, tá? Essas roupas mais leves a gente faz com linho. Mas até lá não tem problema, tá? Porque para fazer linho a gente vai precisar da filaça, tá? Que é produzida aqui, ó. Então a gente vai precisar da filaça. Aí a gente vai conseguir produzir o linho, fazer o tear, fazer um tecido mais leve que eles utilizam no verão, tá? Para eles não ficar com muito calor. Beleza? E vamos, antes de finalizar o episódio, pegar um pouco mais de. Não, a argila já tá ali pronta ali para pegar. Perfeito. Vamos para a parte da forja, antes que eu esqueça. Objetos, criação aqui, ó. Liberou a forja, tá? É, tá vendo ali? Mostra ali, ó. O que que ele pode e o que que ele não pode. A forja catalã, no caso, ela não pode tomar chuva. Ela não pode tomar chuva, tá? O forno a carvão e o forno podem, tá? Mas a forja catalã e a forja não podem tomar chuva. Vou colocar ela tipo aqui, então, ó. Por enquanto. Dá pra pôr duas, né? Vou pôr duas, ó. E vamos tentar construir isso aqui o mais rápido possível. E aqui eu faço um telhado. Telhado de feno. Vamos puxar aqui que depois eu vou puxar mais para cá, né? Vou puxar esse barracão mais para cá e aí eu só vou construindo as paredes e eles vão finalizando. Mas aqui se eu já colocar uma parede aqui, ó, eu já resolvo essa área aqui de dentro. Parede de feno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 é aqui, ó. Pimba. Olha lá, ó. Deu errado aqui alguma coisa. Eu acho que eu coloquei uma a mais, né? É aqui, ó. 1, 2, 3, 4. É isso mesmo. Tava errado. Então essa parede aqui sai fora. Dia 11 e, enfim, entramos no outono. Tá? Então agora eu tenho 10 dias para me preparar. Então eu tenho esses 10 dias para começar a produzir os equipamentos de ferro, começar a produzir o prego, fazer meu posto, deixar tudo no esqueminha para quando chegar o frio de verdade, né, eu conseguir atravessar esse inverno aí de maneira tranquila, né? Mas aí já fica já para os próximos episódios, né? Por enquanto acho que tá bom isso aqui, deu para desenvolver bastante, né? Temos nosso barracão. Agora eu consigo processar esse feno, essa grama, tudo de uma vez mais tranquilamente, tá? Apesar que a debulhadora, ela é mais mesmo para produção de sementes, viu? A ideia mais dela mesmo é produção de semente, porque a própria filaça e a palha, a gente consegue sem ela, só quebrando na mão mesmo. Mas como eu disse, você perde as sementes, né? Se não for um problema para você, não precisa de tanta debulhadora, não. Talvez eu até tire alguma dessas aqui, viu? Mas perfeito, por esse episódio aqui tá bom. A gente continua daqui no próximo episódio. Já começa já indo direto pra parte do ferro. A gente se vê lá. Valeu. Falou. Watching it.